Você já se sentiu obedecendo a Deus e mesmo assim enfrentando uma tempestade? Olá, muito bom dia. Hoje é quarta-feira, dia 11 de fevereiro de 2026 e o Conselho do Alto vem de Marcos, capítulo 4, de 35 a 41. O texto começa com uma ordem clara de Jesus: vamos atravessar para o outro lado. Eles estavam exatamente onde deveriam estar, no centro da vontade de Cristo. E assim mesmo o vento se levanta, as ondas batem e o barco começa a se encher de água. Isso nos ensina algo poderoso. Estar na direção de Jesus não significa ausência de desafios, significa garantia de destino. A tempestade não veio para impedir a travessia, veio para revelar algo muito maior. Enquanto os discípulos estavam em pânico, Jesus estava dormindo. O mesmo ambiente que gerava desespero neles produzia descanso em Jesus. Quando acorda, dizem: Mestre, não te importa que morramos? Essa pergunta revela o que realmente estava em crise. Não era o barco, era a fé. Quantas vezes pensamos o mesmo? Senhor, o Senhor não está vendo isso? Mas o silêncio de Jesus nunca é descaso. Ele estava no barco o tempo todo. Então ele se levanta e diz ao mar: aquiete-se, acalme-se, e imediatamente tudo se torna em bonança. Perceba, ele não lutou contra a tempestade, ele deu uma ordem. O caos reconheceu a autoridade do Criador. Depois ele pergunta: por que vocês estão com tanto medo? Ainda não têm fé? A questão não era o vento, era a confiança. Fé não é ausência de tempestade, é certeza da presença. E o texto termina com a pergunta mais profunda: quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? A tempestade foi o cenário e a revelação foi o propósito. Talvez o que você esteja enfrentando hoje não seja para te destruir, mas para ampliar a sua visão de quem Cristo é. Se ele disse: vamos atravessar, você vai atravessar. O vento pode soprar, as águas podem subir, mas quando Jesus está no barco, o final já está determinado. Hoje não foque na intensidade da tempestade. Pergunte a si mesmo: quem está comigo nesta travessia?